Bolsa de valores subindo fortemente, fechou com alta de 1,9%, acompanhou o mercado lá fora. Índice Dow Jones, a Bolsa de Nova York, explodiu hoje, subiu mais de 1%, que é expressivo em dólares, 1,1%, refletindo expectativa otimista com relação à economia dos Estados Unidos. Novos empregos sendo gerados, a economia se recuperando rapidamente, porque lá, ao contrário daqui, Márcio, a vacinação tá correndo, está adiantada. Indo de forma bastante rápida, ao contrário da nossa lentidão de tartaruga aqui no Brasil. Mas o mercado acompanhou o otimismo lá de fora e aqui também a bolsa fechou em alta. Mercado de commodities, Márcio, com soja subindo hoje, na abertura da semana, na Bolsa de Chicago, 0,6%. Trigo também subiu, 0,5%. O milho teve uma queda de 1,1%. Café arábica subiu na Bolsa de Nova York. Açúcar também. Algodão caiu um pouquinho, 0,1%. E o detalhe aqui do nosso mercado futuro aqui no Brasil, em São Paulo, foi do boi que voltou a subir outra vez, alta de 1,1%, R$ 315 arroba o contrato com vencimento em maio.